braço pra depois. Começou a circular o expresso 2222 da central do Brasil, que parte direto de bom sucesso pra depois do ano 2000. Dizem que tem muita gente de agora se adiantando, partindo pra lá, pra 2002 e tempo afora, até onde essa estrada do tempo vai dar. Do tempo vai dar, do tempo vai. É o menina do tempo vai. Bim, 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 bim. La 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 la. Que parte direto de bom sucesso pra depois. Começou a circular o expresso 2222 na central do Brasil. Que parte direto de bom sucesso pra depois do ano 2000. Segundo que já andou de um expresso já pelo ano 2000. E catal, estação final do perco subida, pra ter a mãe concebida, de vento, de fogo, de abissal. De abissal, de abissal, de abissal. Começou a circular o expresso 2222, que parte direto de bom sucesso pra depois. Começou a circular o expresso 2222 da central do Brasil, que parte direto de bom sucesso pra depois do ano 2000. Viva Esperança! Muito obrigado, queridas. Essa linda presença.